Até pouco chilance, uma tonela da Yotana. Eu sou chamista em quase um baixo. Aquele ele cada, a comida me mofa e a ani. Au! Lei, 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 lei. A nossa luta é contra os sabotadores. A nossa luta é contra os preguiçosos. A nossa luta é contra os ladrões. A nossa luta é contra os drogados. A nossa luta é contra os marginais. A nossa luta é contra os especuladores. A nossa luta é contra aqueles que querem oprimir e explorar o povo. Roubam os produtos, escondem e depois especulam. É ou não é? É! A nossa década é de desafio. Vencer o subdesafio significa outra guerra popular. Começamos neste ano de 1980. Um dos grandes desafios que se põem ao Partido Frelimo, ao Estado e ao povo moçambicano é o de vencer a fome. É principalmente nos grandes centros urbanos que mais se faz sentir a crise dos abastecimentos. O povo conhece o desânimo das prateleiras vazias e o rio das bichas, onde todos os dias mergulha para comprar o arroz e a batata. A ofensiva desencadeada desde janeiro pelo presidente Samora Machel permitiu detectar o erro e o desvio. Ela é agora um combate permanente, porque a ofensiva significa mais produção e mais organização, que querem dizer luta de classes e reforço da direção do partido sobre o Estado e a sociedade. O erro, o desvio e a sabotagem eram a norma. O haver a criar contradições entre o partido e o povo, entre o Estado e o povo. A explorar a crise, institucionalizar a burocracia para provar que o socialismo não consegue resolver os nossos problemas. Por tudo isto, era necessária a ofensiva. 18 de março de 1980. Praça da Independência em Maputo. Um comício que é já histórico. O presidente Samora Machel explica, critica, sintetiza e traça as grandes orientações da ofensiva. O trabalhador já não produz. Está na bicha do arroz. Está na bicha da carne. Quando chega a casa, não encontra o jantar feito. Porque a esposa foi para a bicha. Porque as filhas foram para a bicha. As crianças perdem a noite na bicha. Em muitas lojas hoje, organiza-se a falta de produtos. Não há o cuidado de encomendar antes de acabar. A loja recebe 50 sacos de farinha, 30 sacos de açúcar, 30 sacos de arroz, recebe sabão, óleo, batata. Vai vender até acabar. Acaba primeiro o açúcar, depois o arroz, depois o sabão, depois a batata e finalmente o óleo e a farinha. Quando já não tem nada, quando as prateleiras já estão vazias, o responsável vai ao armazém e diz: já vendi tudo. Portanto, como já vendi tudo, senhor chefe, missão cumprida. As pessoas começam a uma hora. E como é que a bicha fica organizada a essa hora? A bicha forma duas bichas ali, escondidas, por causa da polícia. Depois sai dali duas bichas do homem, bicha da mulher e bicha dos homens. Depois vai para ali às 3 horas. Começa aí ali forma tudo juntado, homem e mulher, para ser uma bicha.
E quais são os principais problemas que o senhor assiste aqui nas bichas? Só é o problema quando há pessoas que entram e chegam mais tarde, não é? Pois ali houve barulho, mas quando todas as pessoas chegaram mais cedo, não há barulho. E há carne sempre para todas sempre as pessoas? Sempre há carne. Em que dias é que é? É terça-feira, quinta-feira e sábado. Porque tem um letreiro, já é loja do povo. Está escrito loja do povo. Por letreiro, loja do povo, na montra. Vender a mercadoria que estava lá dentro da loja até acabar. Manter a loja depois sem mercadorias. Fazer delas focos de corrupção. Centro de buçalismo. Hoje as lojas do povo têm 7 mil empregados. Comportam-se como funcionários de Estado. Não têm a preocupação de servir o povo. Não têm a preocupação de vender mais e melhor. Mas ganham 6 contos, 11 contos, até 18 contos. E quantos enfermeiros? Em todo o país, quantos? Hã? Enfermeiros em todo o nosso país não chegam 4 mil, mais de 3 mil, não chega a 4 mil. E o regimento nas lojas do povo, são nas lojas do povo, 7 mil. Há países que têm um exército de 7 mil homens e é um bom exército já. E estes o que são? Com Bropa não anda bem, porquê? Problemas. Quais? Vários. Problemas de transporte, dificuldades com a cabotagem marítima. Cabotagem? Sim, exato. Sim. Temos muita mercadoria em armazém. Para o norte. Vamos. Temos que distribuir aqui no Bapu. E em que secção está? Em que setor? Eu estou na Incatex. Também, Incatex. Incatex o que é isto? É antiga Inacomotex. Inacomotex. Incatex. Exportação e importação? Não, Inacomotex é que era de importação e exportação de tecidos. Incatex é distribuição interna. Mas nasceu com base na Inacomotex. Sim, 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 sim. Está há um mês, é o novo diretor. É o novo diretor. Não estou muito satisfeito com a visita. O senhor presidente visitou a Bropa? Não. Visitei somente armazéns em que estão muitos materiais e na Comotex. Desorganizado. Isso é a Incatex. Estão lá há meses, anos inclusive. Coisas que chegaram para satisfazer. Quer dizer, para permitir a alegria do povo, o 25 de dezembro, 30 de dezembro, não saíram, estão lá. Eu devo entender como que é. É incapacidade? Senhor Presidente, a Europa não está relacionada com isso. Não, estou a explicar. Ah, só é. Produtos nos armazéns. O povo à espera. A burocracia, a sabotagem e a incompetência nos armazéns, escritórios e fábricas. Os trabalhadores atraiçoados no seu esforço produtivo. Só nos armazéns alvendegados do Porto de Maputo, a ofensiva permitiu o escoamento de cerca de 100 mil volumes de mercadorias. Por todo o país, a situação era a mesma. Toneladas de leite, aju, feijão, milho, roupas, matérias-primas. Mica Miguel Sampo.
Agora estamos a tratar de escoar a mercadoria que está cá dentro. Essa mercadoria que veio para aqui através de ter excedido a armazenagem, os armazéns de caminho de ferro, e é mandado para aqui para os armazéns das alfândegas. E a alfândega, por sua vez, procura os donos a ver se vem levantar. Caso não vierem, a mercadoria é vendida. Isso vinha desde há muito tempo. Sim, sim. Agora, desde que passou por aqui, Sua Excelência, o Sr. Presidente da República, começou já a apertar mais o trabalho, né? Trabalhar com mais força, porque alguns passaram por aqui a procurar as suas mercadorias. Havia aqui mercadoria desde 77, desde 68, 79. Nos portos encontramos ausência de direção, desorganização, encontramos incompetência instalada, encontramos indisciplina, encontramos burocratismo, encontramos desleixo, espírito de rotina, preguiça, meios de trabalho errados, roubo, sabotagem e destruição de mercadorias e de equipamento. Encontramos toneladas de produtos que foram deixados apodrecer, que foram deixados de qualquer maneira, ao sol, à umidade e à chuva, e se estragaram. Encontramos o burocratismo organizado, o burocratismo transformado em sistema para paralisar a nossa economia. Encontramos o roubo organizado, roubo que desde a época colonial era uma coisa normal. Esta era a situação dos nossos portos. Esta era uma situação num local tão sensível, num ponto tão estratégico da nossa economia como é o porto. E os portos são os pulmões do nosso país. Por eles chega o trator, a máquina, o caminhão, o automóvel que importamos. Por eles chega o adubo, o fertilizante, o pesticida que utilizamos na Machamba. Por eles passa o trigo, o milho, o arroz, a carne que compramos para a alimentação do nosso povo. Por eles chega a capulana, a lâmina de barbear, o leite para as crianças, a agulha para cozer, o candeeiro, a lanterna, a lâmpada, o brinco, o botão. Pelos portos sai a castanha de caju, o algodão, o carvão, a madeira, os citrinos, através dos quais obtivemos divisas. Estas condições vêm das nacionalizações. Que problemas estão a ver? É que nacionalizações dos hospitais? Dos consultórios. Depois está aqui a apodrecer. É para ser distribuído, mas parece que há... Há quanto tempo eu nacionalizei? Quanto tempo foi nacionalizado? Em que ano? Lembrem que era? Das nacionalizações. 24 de julho. De julho. Depois houve comissões. Sim, sim. Para as clínicas, para os hospitais privados, para os consultórios, para as maternidades. Foi? Foi, Sr. Presidente. 76, 77, 78, 79, 80. As comissões ainda estão aqui. Quando há hospitais que não têm colchões, os doentes dormem no chão. Nos hospitais não é bonito isto? Não é luxo? Olha, cores bonitas, pelas cores, pelo olho. Olha para isto. E queixam-se, não estão, queixam-se. A saúde sempre está a queixar-se. Olha para isto. Toda a fronteira. Quando é que isto sai?
é de quem? Essas são malas perdidas. Os passageiros que não vieram cá levantar. Tanto sou adepta é que... Há quantos anos isto? Isto é aqui aproximadamente mais há um ano. Mais do que isso. Agora o que é que vai fazer? Um ano para cá. Porque há mais de um ano isto. Diretora, se vier a comissão amanhã, evacuar tudo isto que está aqui para fora e rever e classificar no aeroporto de Maputo isto, isto, isto na alfândega. Publicar imediatamente. Olha para isto, o que é que está a fazer aqui? É um quarto para trabalho este. Ouviste? Sim, isto é o armazém. Ouviste? Sim. Todos se queixam da DETA. Queixam-se aqueles que têm que dormir à noite nos aeroportos para tentar um lugar no dia seguinte. Queixam-se aqueles que têm ok no bilhete e chegam ao aeroporto e não conseguem viajar. Queixam-se aqueles que viajam de Lixinga e Pemba para Maputo e não têm sequer uma refeição. Queixam-se as mães que a bordo do avião não têm água para dar às suas crianças. Queixam-se aqueles que têm de se apresentar no aeroporto 3 horas antes do voo. As características dos trabalhadores da fábrica de cerveja é barba suja, despenteada, o cabelo cheio de caspa. E produzem a cerveja que nós consumimos. São unhas compridas, cheias de sujidade. Ouçam bem isto. Agitaram a fábrica para baixar a produção. Quem sofre? Quem é o povo? Levar o povo a lutar contra o seu governo. Quem é o governo? O poder popular em Moçambique. Quem é este sentido do poder popular? Controlarmos a fábrica. Produz, não produz. E quando não produz, por quê? É por isso que eu vim explicar a vocês aqui. Passaram o Natal e passaram o Ano Novo sem cerveja. Por causa dos agitadores, poucos estão aqui. Foram da PIDE. Não lavavam com água os pés dos colonialistas, mas sim com a língua. Quem são eles, esses inimigos físicos? São os PIDES. São os ENPs. São os GEs. São os GUMOS. São os FUMOS. São os FICOS. São os POPOMOS. São os MUCONEMOS. São os Convergência Democrática de Moçambique. São os FRECOMO. Os que fizeram o 7 de setembro e o 21 de outubro. As comadres do Movimento Nacional Feminino são as madrinhas da guerra. Estes são agentes físicos. São aqueles que foram preparados pelo colonialismo para os substituir, que ficaram cá como minas retardadas para explodir a longo termo. Mas nós já os descobrimos. Os grandes, o peixe grande, esses fugiram. Mas ficaram os pequenos. Esmaguemos então os pequenos. Fomos condescendentes para com eles. E eles aproveitaram-se disso. Tomam a nossa bondade por fraqueza. Agora surgem como encarregados de aplicar a nossa política. Surgem como executores das decisões do Estado. Aparecem revestidos do nosso poder. Disfarçam-se, utilizando a nossa linguagem, destroem os bens do povo, os bens do Estado, as conquistas da Revolução. E nós ainda lhes pagamos salários, coexistimos com eles. Fábrica de Cimentos em Maputo. Aqui como noutras unidades de produção, o presidente Samora Machel falou com os trabalhadores. Esta fábrica deve produzir outras fábricas. A exportação do cimento para fora deve permitir a compra de uma outra fábrica superior a esta. E então sairão daqui os mais qualificados, os mais dedicados, os mais disciplinados, os mais competentes, profissionalmente,
tecnicamente, conscientemente, esses vão para essa nova fábrica. Já será superior a eles. Se esta tem 600 mil toneladas, a próxima tem de ter 1 milhão e 200 mil. Mas é preciso que façamos esta primeiro, atingir a meta. Pontualidade e disciplina, fora. Bebedeira, fora. Faltas, fora. Não podemos construir a felicidade, o bem-estar com bandidos e malandros. Correto? Correto. Correto? Correto. Mas quem deve desalojar os bandidos e malandros são vocês aqui. Denunciar, mandem embora, fora da fábrica. E manda logo a tisa de Joana. Já está gostando uma boca, dá uma tisa de Joana. Dialogando com os trabalhadores do Porto de Maputo, o presidente Samora Machel faz perguntas e dá orientações. Muitos destes operários trabalharam nas minas do John. É isso que o presidente pergunta, para dizer que é preciso assumir a consciência de classe, a dimensão do trabalho à escala individual e nacional. Avulso já máximo, avulso já o operário, laia. Só tangana. Limpeza, plantação de árvores e trabalhar. Que lugar do operário. Laranjeiras, assim, pintura daquelas coisas, dos vagões, pintura. Depois, limpeza no lugar do trabalho. A máquina ela é sempre polida, e quando deixa, cobre a sua máquina e volta para casa. E quando vem de manhã e pega a sua máquina. É? Mas cabangalo só lê. Mas, Tiva, vamos ser cululeca, ainda não estamos libertados. Só com uma atizela amanhã. Você engana só com uma atizela amanhã. Ainda não entrou bem de que trabalham para vocês. Quando isso entrou? Ainda não entrou. Entrou porque primeiramente é o serviço. Não. Espírito, nós trabalhamos para a nossa república. É verdade que primeiro melhorar a tua vida. Mas quando tu melhoras a tua vida, melhora a vida dos outros. E melhora a vida da nação, do país. Todo o país. Não é só para ti só. Primeiro és tu, é verdade. Família, mas quando melhora a tua família, melhora a família de todos, depois para o teu país. Agora vocês abriram o caminho Rodésia, não é? Há de ser Rodésia, há de ser Botswana, há de ser Zâmbia, há de ser Zaire. Se vocês não estão organizados, não vão fazer nada. Por isso o ministro pensa agora. Em vez de vir trabalhar com isto, é Joana? Isso. A sua engana. Eu sei que isso é como assim, não é? A sua engana. Logo está a embalar, a fato macaco, me bota, lhe empacha o vequelaia. Logo fica em cama o chamba, e embalar as selhas, o mucacaia. O cobente, gente. Logo caça, o temela jornal, logo se aquela tiane. É? O tá se você estava assim, não é, Joana? Só se você vai com a mãe, Julia, não me. Munona que está na Uputo, vai ficar na Uputo e decaia. Em 1976, na Praça dos Heróis, o presidente Samora Machel anuncia, entre outras medidas, a nacionalização dos prédios de rendimento. É uma medida revolucionária e de grande alcance popular. Para gerir o Parque Nacional de Habitação, o governo criou a APIA. Se nas lojas do povo e ao longo da sua atividade predominou uma concepção parasitária dos órgãos económicos do Estado, no APIE instalou-se a quinta coluna dos ladrões, oportunistas e sabotadores. Está bem, mas aqui não é o armazém, aqui é o armazém. Aqui não é o armazém. Onde é que nós estamos? Onde é o armazém? Coisa tão bonita, é uma questão... É? Moçambique, que é? Sobressalentes e acessórios. Agora, por que puseram aqui e deixaram até apodrecer? São coisas bonitas, custou dinheiro. Não é verdade? É? Está apanhar água, olha. Está apanhar água, depois vai produzir mosquito. Está a ficar enferrujado. Olha isto.
Está a ver isto? Está a ver isto? Hein? Pois exatamente, olha para isto. Quer dizer, tudo o que está aqui é útil. Aqui, por exemplo, escondia-se um desarmador. Luís Ana Agostinho. Ana Agostinho. Sim, sim. Viva onde? Vive na Paulo Cancomba. Paulo Cancomba? Chama de Europa, né? A grama limão. Naquela 1900 escudos já dentro da casa. 1900 escudos? Sim, sim. Com aquela, com a maneira, com 48? Com 48 naquela, senhor presidente. Um ano como recebo? Me disse cá, senhor presidente. Me disse cá? Sim, senhor. Se lá vanga aquele que lá vai cá, o sítio ele? No sítio ele, senhor presidente. Se has? A xixão ganga, senhor, se nem engatear cá Moçambique. O monstro Apie! Conhece? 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 Entramos na Apie. E o que é que encontramos? Encontramos um covil de bandidos. Um antro de corrupção. Um centro de humilhação do povo. Encontramos uma base do inimigo para destruir as nossas conquistas. Encontramos um centro difusor de boatos para denegrir a revolução. A Apie está entregue, lacaio dos antigos donos dos prédios. Entrega boçais, selvagens, marginais, que se comportam como porcos. A ofensiva que agora iniciamos é o início de uma nova guerra. Guerra contra o subdesenvolvimento. Guerra pela edificação de uma sociedade avançada no nosso país. Guerra que nos permitirá fazer de Moçambique um país forte. Um país onde cada moçambicano tenha trabalho, boa alimentação, assistência médica adequada, educação correta, habitação condigna. Um país onde floresçam a liberdade, a dignidade e o amor entre os homens. Um país onde os nossos filhos possam crescer saudáveis e felizes. Foi por estes objetivos que o nosso povo lutou desde sempre. Foi por estes objetivos que, de novo, aceitamos sacrifícios. Foi por estes objetivos que tombaram os melhores filhos do nosso povo. O combate agora desencadeado é o prolongamento da luta armada de libertação nacional. A ofensiva que desencadeamos é a ofensiva de todos os trabalhadores moçambicanos. Dos operários das fábricas, dos camponeses, é a ofensiva de todos os trabalhadores moçambicanos para destruir uma minoria de agentes infiltrados que querem destruir a nossa revolução. Uma minoria de agentes infiltrados que quer que o nosso país deixe de ser dirigido pela classe operária. Uma minoria de agentes infiltrados que quer destruir as conquistas revolucionárias da Aliança Operária Camponesa. Uma minoria de reacionários que quer devolver o nosso país ao capitalismo, ao colonialismo, à opressão, à humilhação, à pobreza, ao racismo, à divisão, à dependência do imperialismo. Uma minoria de reacionários que quer conservar seus privilégios, que quer manter como sistema a fome, a nudez, a pobreza, a miséria, que quer manter o povo nas bichas. O nosso povo vai vencer o subdesenvolvimento. O nosso povo quer a revolução e vai fazer. O nosso povo quer o socialismo e construiremos. Não podemos avançar infiltrados. Por isso, estamos a varrer a nossa casa. Vamos continuar a varrê-la. Ataquemos continuamente o inimigo infiltrado. Desmascaremos, desalojemos o inimigo das posições que o usurpou. Vamos criar condições para a vitória sobre o subdesenvolvimento. Construiremos o socialismo na República Popular de Moçambique. A revolução vencerá. O socialismo triunfará. Maputukezi musha musha pera kutiza uno Moçambique. Dombo, dombo Moçambique. Dombo Moçambique, dombo Moçambique. Maputukezi musha musha pera kutiza uno Moçambique. Ondo, ondo Moçambique.
Motoku Kabu. Sipinula. Sipinula Budambua. Yaku Yakuana Budam Sambiki. Ondo. Ondam Sambiki. Motoku Tete. Motoku Tete. Ariaga. Ariaga Budambua. Yaku Yakuana Budam Sambiki. Funga Baba Mondani Zuwara Nasi Wakati Sia Wakafira Wakafira Nyika Yedu Ya Mosambiki Viva Felimu Ndofunga Baba Mondani Zuwara Nasi Wakati Sia Wakafira Wakafira Nyika Yedu Ya Mosambiki Viva Felimu. Wakati Sia Wakafira Wakafira Nyika Yedu Ya Mosambiki Viva Felimu. Ndofunga Baba Mondani Zuwara Nasi Wakati Sia Wakafira Wakafira Nyika Yedu Ya Mosambiki Viva Felimu.